eu vim passar que eu tô mais doentinha, tô mais gripada, né? E, gente, eu caí aqui. Não, teve um beijinho, ó. E, gente, eu vou mostrar hoje eu comendo meu lanche na casa da vovó. Mas eu vou fingir que eu tô comendo no restaurante, mas não é. E, gente, que você quiser comer comigo, vem comigo. Meu lanche pra vocês. Esse é o meu pão. Esse é meu suco de uva, não é? E, gente, que agora eu vou comer, não é? Então, gente, vamos comer, tá? Vamos começar aqui. Gente, vocês querem um pouquinho? Ai, ai. Eu vou comer. Pode comer. Camarão. Eita, e, gente, eu tenho uma notícia pra falar com você. Não pode comer de boca aberta. Porque pode dar coisa de vano, como é mosca. E, gente, você sabe que a gente também não pode engolir mosca. Por quê? Porque só as... Você sabe quem come só mosca. Gente, você já sabe quem come só mosca no mundo é só sapo. Né, gente? Ai, gente, olha que eu fiz com pão. Ficou engraçado. Gente, não pode falar se boca cheia também, porque a gente pode se engasgar, não é? Produção. Oi. A gente pode falar com a boca aberta, então a gente pode engasgar. Isso, não pode falar com a boca cheia. Então mastiga, engole primeiro, aí depois é que fala. Muito bem, Grazi. Eu tô comendo aí do meu lanche, mas não tem problema, né? Tchau, gente. E a Grazi, a voz. Beijo no seu coração. Tchau, tchau.